Sinto muito, filho. Sempre perdemos alguns ovos todos os anos. É a natureza. É mesmo a natureza. Acho que faz sentido, mas... Alguma coisa aqui bem dentro de mim realmente não faz sentido algum. Quer saber de uma coisa? Eu rejeito a natureza. Quem vem comigo? Peraí, eu já sei, o nosso cumprimento. Bate aqui. É isso! Foi mal. Vejam. Olá! Vocês são a minha família? Você tem a nós. Temos uns aos outros. Se isso não é uma família, então não sei o que é. Mas que adorável. Kowalski, qual é a situação? 95% de certeza que a gente já é. E quanto aos outros 5%? Aventure, boy. Como nenhum pinguim jamais viu.